Olá, uma boa noite para você. Seja muito bem-vinda a mais uma live. Eu sou Juliana Benevides, especialista em envelhecimento saudável. Estou hoje retornando das minhas férias, sempre trazendo muitas informações para você, que é idoso, que é cuidador de idosos, que é profissional de saúde. É sempre um prazer para mim estar aqui. E como eu estava de férias, né, gente? Hoje eu estou morrendo de saudade de vocês. Lembrando que hoje nós vamos falar sobre luto, tá? Como superar o luto. A nossa live será transmitida no Facebook e também aqui no Instagram. Então você que vai, enfim, se a gente tiver algum problema em uma das plataformas, no Facebook, você pula para o Instagram, enfim, veja qual é o local mais apropriado para você assistir. Quem vai me assistir também futuramente no YouTube, se inscreva no meu canal, tá bom? Ative o sininho, faça uma maratona das minhas lives. Eu tenho 300 vídeos no canal do YouTube. Bastante coisa, bastante material produzido para você que é idoso, que é cuidador, que é profissional de saúde e gosta de trabalhar com pessoas idosas. Tem bastante material para você no meu canal, tá bom? Então, não deixe de se inscrever. Hoje vamos conversar sobre como superar o luto. Por que que eu elegi esse tema para a gente estar conversando hoje? Porque amanhã é o dia 2 de novembro, dia de finados. Sei que é um dia geralmente muito difícil para algumas pessoas, né? Isso tem toda uma relação, é claro, com a questão de lutos bem vivenciados ou não tão vivenciados, né? E a gente precisa estar ressignificando algumas coisas. A gente precisa estar conversando sobre esse assunto. Então, hoje eu vou falar sobre luto, tá? É, o que é o processo de luto? Vou falar sobre sinais de luto e vou falar também sobre algumas estratégias para vocês lidarem com essa situação, tá bom? Para que vocês possam vivenciar da melhor forma possível o luto. Quero dar uma boa noite aqui no Instagram para Pamela, para Iande, Iande, eu não consigo falar seu nome. Iandia, boa noite, seja bem-vinda. Foram minhas duas alunas aí do último curso de introdução à gerontologia. Gratidão pela presença de vocês. Gratidão aqui no Facebook para o Sérgio, Laodiceia, seja bem-vindo. Quem mais estiver presente, seja bem-vindo também. Quero pedir um grande favor a você, que você compartilhe essa live, tá? Você que vai assistir no Instagram ou vai assistir no Facebook, compartilhe. Vamos ajudar outras pessoas. Vamos avisar também, né? Que eu já voltei com as lives, porque quando a gente para um pouquinho de lives, as redes sociais acabam não entregando também os materiais da gente, né? Então eu preciso da ajuda de vocês compartilhando, chamando outras pessoas, convidando para a live de hoje para que a gente volte a movimentar aqui a nossa página. Antes de começar, também quero dizer rapidamente para vocês que vai rolar uma outra promoção do curso de Introdução à Gerontologia, porque recebi muitas mensagens, mas eu vou falar isso no final da live ou amanhã. A gente conversa sobre isso, tá bom? E já vou iniciar então o tema de hoje com muitas saudades de vocês, mas já vamos adiantar o tema no final da live. A gente conversa mais, com certeza, tira as dúvidas, vamos falar sobre novidades na página também, tá bom? Então vamos lá, o que que eu separei para conversar com vocês hoje? Processo de luto, como lidar com o processo de luto, tá? O que que a gente precisa entender? O que que é o luto, tá? O luto é uma experiência emocional que nós temos quando nós sofremos perdas. Essas perdas podem ser perdas de pessoas queridas, como pode ser a perda de um emprego, como pode ser uma separação, né? Não precisa necessariamente ser o óbito de alguém, mas qualquer grande perda que a gente tem já é um luto, tá? E o luto é uma experiência que é uma experiência individual. Então, cada pessoa vai passar pelo luto de uma forma. Por isso que a gente não pode se cobrar, tá? Então, eu sou filha. Se eu perder minha mãe, vou ter uma experiência de luto. Você vai ter uma outra experiência ainda que você também esteja perdendo ou tenha perdido a sua mãe. Então, cada um vai ter uma experiência que é uma experiência particular, que depende muito também da interpretação que a gente faz dessa situação, né? Então, algumas pessoas vão conseguir ressignificar essa situação, algumas pessoas vão conseguir interpretar de uma forma positiva, por mais que doa, né? Por mais que tenha muito sofrimento, algumas vão ter um pouco mais de dificuldade. Tudo depende da história também, depende da relação, né, que essa pessoa teve com esse familiar que morreu, ou com essa esposa, né? Ou, enfim, com um amigo. As experiências que essa pessoa teve vai levar para uma interpretação. Então, cada um passa o processo de luto de uma forma, tá?
Outro ponto que é muito interessante a gente pensar é que não existe dor de luto maior ou menor, tá? Como cada um tem uma experiência individual, cada um vai sofrer de uma certa forma com uma certa intensidade, independente da situação. Por que que eu estou explicando isso para vocês? Porque às vezes, né, quando nós estamos num processo de luto, a nossa tendência é imaginar que nossa dor é maior do que a dor do outro, né? Então a gente imagina, por exemplo, bom, se eu perdi a minha mãe ou o meu pai abruptamente, por exemplo, um acidente de carro, ou uma doença que rapidamente, em uma semana, enfim, levou essa pessoa para uma outra dimensão, eu imagino que a minha dor é maior, porque essa é a dor que eu vivo. E aí eu imagino, bom, uma outra pessoa, se está sofrendo o luto de uma forma, de uma experiência que já foi anunciada, né? Por exemplo, um câncer, em que esse idoso, ou enfim, uma outra pessoa começou a tratar, e aí foi visto que não tinha possibilidade de cura, essa pessoa viveu alguns anos e acabou falecendo. A gente imagina, bom, então a dor daquela outra pessoa que sofreu essa perda, mas que já sabia que ia sofrer menor, e não é. Então não existem comparações de dores, tá? Cada um, independente da situação, vai vivenciar uma dor que é particular. Então não tem como eu medir a sua dor, achar que a sua dor é maior do que a minha, nem que a minha é maior do que a sua. Cada um tem a sua experiência, a sua intensidade de dor, que depende de um conjunto de fatores. Outro ponto muito interessante é que cada um vai expressar essa dor do luto de uma forma. Então vão ter pessoas que vão ficar muito chorosas, vão ter pessoas que vão preferir ficar mais solitárias. Vão ter pessoas que vão preferir conviver mais socialmente, né? Vão ter pessoas que vão expressar muita raiva, que vão expressar muita reclamação, ou que vão fingir que está tudo bem. E aí, muitas vezes, isso é mal interpretado pelos familiares, pelos amigos, não é verdade? As pessoas olham, bom, se ela está, de repente, ou sorrindo, ou fingindo, porque às vezes a gente faz isso, e isso é um fenômeno psicológico, né? Da gente fingir que está tudo bem. O outro familiar, ele olha, ou outras pessoas falam, essa pessoa não está de luto. Não, cada um expressa o luto de uma forma. Então, eu jamais posso te julgar, nem você pode me julgar, nem nós podemos julgarmos, né, uns aos outros, porque por conta da expressão do luto, porque cada um vai expressar de um jeito. Então, nunca imagine que alguém que está enlutado, que não está chorando, não está enlutado, porque o choro não significa que essa pessoa está de luto e está em silêncio, não está de luto, tá? Cada um expressa de um jeito que é individual. Outro ponto também da gente entender, que é importante a gente entender sobre o luto, né? Antes de eu falar as formas de superar, é que é normal a gente vivenciar sentimentos conflituosos. Então, às vezes, né, quando você entra num processo de luto, você pode, por exemplo, contraditoriamente, por mais que você ame aquela pessoa, você sentir um alívio. Por exemplo, cuidadores, familiares de idosos que têm a doença de Alzheimer, né? Às vezes você fica 10, 15, 20 anos cuidando daquela pessoa que você ama, mas é um processo muito desgastante, né? Desgastante do ponto de vista físico, desgastante do ponto de vista emocional, desgastante do ponto de vista financeiro, do ponto de vista familiar. Às vezes a mulher, por exemplo, que cuida do pai e da mãe, deixa, enfim, separa do marido, o marido separa da esposa, né? Deixa de vivenciar outras coisas da vida só para cuidar. Então, essa pessoa pode sentir um alívio e, ao mesmo tempo, sentir a dor da perda, tá? Então, todo sentimento conflituoso é normal. É normal essa pessoa, por exemplo, sentir um alívio em outros momentos, ela sentir muita tristeza. E aí se sente culpada porque sentiu alívio, tá? É normal o sentimento de injustiça. Por que que aconteceu comigo? Por que que foi minha mãe? Por que que foi meu marido? Por que que foi meu pai? Por que que foi meu filho? É normal esses conflitos também, né? E aí, por que conflituosos? Porque às vezes essa pessoa tem um olhar espiritual da vida, né? E aí ela entende racionalmente pelas crenças dela espirituais que ela deveria aceitar que aquilo tem um propósito, mas ela tem os sentimentos, e os sentimentos vêm quando eles vêm, a gente tem que aceitar o sentimento de injustiça. E aí ela sente aquilo como se fosse um conflito e acaba se culpando também, tá? Algumas pessoas vão ter muito pesar, vão ter muita tristeza, vão se ver incrédulas também, de certa forma não querendo aceitar ou não aceitando que aquela pessoa morreu. Tudo isso faz parte do processo de luto também, tá?
Além disso, existem fases do processo de luto. E eu já tive algumas lives falando sobre fases do processo de luto. Eu vou só falar muito rapidamente sobre elas agora, tá? Então, a gente entende que existem pelo menos cinco fases de luto. Nem sempre nós vamos passar por todas elas, tá? É comum que algumas pessoas vão passar por cada uma, algumas vão pular fases, algumas vão vivenciar várias fases ao mesmo tempo, mas o fato é preciso que a gente aceite cada fase dessa que a gente está passando para que a gente consiga superar o processo de luto. Quanto mais a gente tem raiva do que a gente está passando, a gente não aceita nossos sentimentos, a gente não expressa, mais possibilidades a gente tem desse luto ser doentio, tá? Então é importante a gente entender essas fases. Geralmente a primeira fase do processo de luto é a fase da negação, quando você perde alguém, independente da forma que você perdeu. E você entra em choque com aquela situação e você perde muitas vezes o sentido da sua vida. Então, nos primeiros dias, nas primeiras semanas, é normal você achar que você não vai conseguir viver, é normal você achar que não vai conseguir superar, é normal você olhar para a sua vida inteira e você começar a se perguntar, né, por que que eu vou continuar? Por que que eu vou continuar vivendo, né? Como que eu vou continuar vivendo? Para que que eu vou viver? E aí, quem está ouvindo, às vezes, não sabe aceitar, não sabe ouvir isso, né? Mas quanto mais perguntas você que está de luto se faz, mais você vai encontrando psicologicamente estratégias para seguir para as próximas fases de luto. Então, se perguntar para quê e por que não é doentio. E a gente precisa muitas vezes falar isso quando a gente está de luto, né? E as pessoas não suportam. Mas isso faz parte do processo natural da nossa busca, por mais que a gente pense que naquele momento a gente não tem sentido nenhum, mas quanto mais a gente pergunta, mais vão surgindo essas possibilidades também. Uma nova visão vai se formando das possibilidades que a gente tem de continuar vivendo, tá? Outra fase do luto também é a fase da raiva. Então, é normal quando você passa do processo de negação você ter raiva. Por que que foi comigo? Por que que tem tanta pessoa ruim no mundo, e essa pessoa não morreu e a minha mãe morreu, né? Por que que tem tanta pessoa que bebeu muito álcool, usou muita droga, fez várias coisas e está aí bem, e esse meu familiar está com câncer, está com Alzheimer, está com qualquer coisa, se ele foi uma pessoa tão boa, se ele foi uma pessoa maravilhosa, e a gente vai ficando com raiva daquilo. Raiva porque aquela pessoa se foi, raiva porque a gente está passando por essa situação, né? Essa raiva que a gente às vezes imagina que é ruim, principalmente quem é muito religioso, né? A gente precisa entender que a raiva, ela é uma mola propulsora para a gente continuar vivendo, ao contrário do que a gente pensa. A gente pensa, poxa, eu tô com raiva, então eu tenho que negar isso aqui, eu tenho que tirar isso da minha cabeça, eu tenho que me afastar. Não. A raiva tem uma potência energética muito grande, tá? E por trás da raiva há o amor. Quando a gente sente raiva com alguma coisa, tem um amor também por trás, né? Então ela é uma mola propulsora também que vai nos dar uma estrutura de sobrevivência para a gente continuar vivendo. Então é um sentimento normal também e que te ajuda no processo de luto passar por essa fase da raiva também, tá? Uma outra fase que a gente passa também, a terceira fase, é a fase da barganha. Então a gente começa a fazer várias perguntas. A gente começa a imaginar se a gente tivesse feito de uma forma diferente também, né? Por que será que eu tinha que fazer uma coisa diferente, né? Isso acontece muito também, essa fase da barganha, quando, por exemplo, você está com uma doença incurável, ou você cuida de alguém com uma doença incurável, essa pessoa ainda não se foi, e aí você começa a barganhar com Deus. Ah, se eu fizesse diferente, se eu me tornar uma pessoa melhor, né? Isso inconscientemente, né? Se eu me tornar uma pessoa melhor, às vezes algumas pessoas começam a ir para a igreja, centro espírita, e procurar várias possibilidades para quê? Em busca de melhorias, acreditando que isso vai fazer com que ela viva por mais tempo, ou essa outra pessoa, esse familiar, esse amigo, viva por mais tempo. Então a gente começa a barganhar com Deus, a barganhar com a vida, né? Só que muitas vezes a gente começa também a se culpar, porque a gente começa a perguntar também por que que eu tomei essas decisões? Será que elas foram as melhores, né? E às vezes a gente começa a entrar também num processo de culpa obsessivo, que pode passar rapidamente, como pode se tornar obsessivo. E quando se torna obsessivo, não é legal, tá? Mas você se perguntar, você barganhar, né? Você tentar entender por que que isso está acontecendo com aquela pessoa também é um processo que é normal, mas que tem que chegar
um fim, né? Não pode se tornar algo obsessivo e a gente vai falar como lidar melhor com isso, né? Uma outra fase também é a fase da depressão, que é normal. E é engraçado que, assim, quando a gente perde pessoas, né? É, muitas vezes os médicos, muitas vezes os familiares, muitas vezes nós mesmos, nós achamos que não podemos sentir essa depressão que é comum quando a gente perde alguém que a gente ama. E aí o que que a gente faz? Ou o médico entope a gente de remédio, ou nós queremos nos entupir de remédio. Por quê? É muito contraditório isso, porque, gente, o não natural, o doentio, seria você perder uma mãe, perder um pai, perder alguém que você ama e você não sentir dor. Entende? Você seria um psicopata. Se você perdesse alguém que você ama, você não sentisse dor. Isso seria psicopatia, uma pessoa sem sentimentos. Se você é uma pessoa que sente amor, você vai sentir a perda, né? Então é normal passar por esse processo de depressão. Se você se entope de medicação, né? E aí é claro, é tudo a gente tem que ponderar. Não estou dizendo que você está de luto, não tem que tomar remédio. Estou dizendo que você tem que pensar muitas vezes antes de fazê-lo. Porque a depressão, quando você perde alguém, é um tipo de depressão que é normal. E que vai passar naturalmente, tá? Quando você remedia e você esconde esses sentimentos que você não quer aceitar, de tristeza, de pesar, né? E você tampa isso para embaixo do tapete com a medicação, o normal é ou você se tornar dependente da medicação pro resto da vida. Infelizmente, a maioria de mulheres idosas que perdem os maridos ficam dependentes da medicação para o resto da vida, tá? Porque começam a tomar medicação, vão mascarando, aí não passam do processo da depressão para aceitação, porque estão mascarando com a medicação, tá? E aí vão ficar nessa fase da depressão a vida inteira, independente da medicação a vida inteira. São fases que a gente passa, geralmente, naturalmente, se a gente tem paciência, se a gente aceita esses sentimentos, se nós aceitamos passar por elas, né? Alguns casos, principalmente depois que o luto se prolonga muito, e aí não tem o tempo exato para dizer quanto tempo esse luto tem que se prolongar, quanto tempo é doentio. Existem sinais de que o luto está se tornando doentio, tá? Aí alguns atores vão falar, ah, quando uma pessoa fica de luto mais de um ano, já está doentio, quando está de luto por mais de 3 anos, né? Na verdade, existem sinais que a gente vai falar de que seu luto está patológico, está durando, está. Implicando, né, em prejuízos na sua vida por um tempo prolongado. E aí, às vezes, em algumas situações, vai entrar a medicação, sim. Mas muitas vezes a gente não espera. Então, fica esse alerta para vocês, né? A gente quer que passou uma semana, um mês, a gente esteja bem da perda de alguém que a gente ama e a gente não vai estar, né? Você vê se outra pessoa 10, 20, 30, 50 anos, você quer que um mês você supere o luto? Não é assim. Então, a gente tem que ter um pouco mais de paciência, né? E a gente trabalha muito nesse sentido também hoje, nessa discussão, principalmente a galera de cuidados paliativos, orientando os profissionais de saúde em relação a isso, para que a gente já não vá mascarando o luto das pessoas, porque isso futuramente pode trazer vários problemas, né? E aí, quando geralmente a gente passa dessa fase, que é a fase da depressão, a gente entra na fase que é a aceitação. Ah, Juliana, mas a aceitação do luto significa que está tudo bem, ok comigo, eu estou 100%? Não, não significa isso. Significa que você passou por todas aquelas fases, né? Pode passar, enfim, por várias fases ao mesmo tempo e você entende que essa situação é permanente. Bom, eu perdi essa pessoa, né? Perdi um jeito de falar, mas essa pessoa foi para uma outra dimensão, enfim, ela faleceu. É uma situação permanente, que eu vou ter que lidar com esse buraco. Então você aceita que vai ter que lidar com o buraco. Ao invés de você negar, ao invés de você continuar escondendo, de você mesmo que essa pessoa se foi, às vezes a gente continua vivendo como se aquela pessoa estivesse ali ainda e ela não está mais, né? E isso dura por muito tempo e é normal também, né? Mas a gente fica nessas lutas, nessas brigas com Deus, e isso é normal, e raiva, e tristeza e tal. E chega um ponto que você vai sentir a falta, mas você entende que, bom, essa pessoa se foi, eu vou precisar retomar a minha vida, não tem outra possibilidade, eu preciso retomar e eu preciso aceitar, né? E você aceita isso te traz uma paz, o que não significa que você não está sentindo a dor e não está sentindo a falta daquela pessoa, mas significa que você entendeu que não adianta barganhar, que você entendeu que. Enfim, a sua raiva passa, a sua negação passa e você fica realmente diante dessa realidade, tá? E aí, é importante que a gente entenda algumas coisas, né?
existem alguns sinais do luto. Deixa eu só colocar aqui as minhas anotações, que eu quero falar com vocês sobre isso, né? Existem sintomas do luto que a gente precisa estar consciente, entender que é normal também, tá? E que eles vão passar. Quais são os sintomas? A gente tem alguns sintomas que são sintomas físicos. Então, é normal, se você perdeu alguém, durante alguns meses, né? Durante algumas semanas ou meses, isso depende de cada pessoa, como eu falei, você sentir muita dor de cabeça, você sentir muito cansaço, você sentir exaustão, né? Você sentir fraqueza. Algumas pessoas acordam com sudorese, acordam em pânico, né? Com o coração palpitando, porque tá dormindo, consegue dormir assim, durante o sono, né? Já o inconsciente ali trabalhando, e você acorda com aquela noção de que aquela pessoa morreu. Então vem aquele pânico, aquela vivência, aquela sudorese, aqueles batimentos cardíacos acelerados, né? Isso acontece. E principalmente o que eu falei para vocês agora, que é a exaustão. Uma pessoa enlutada, ela não tem a energia que a gente tem para continuar trabalhando, pelo menos nesses primeiros meses, né? Nessas primeiras semanas, a continuar fazendo as coisas como antes. Ela vai estar sempre cansada, geralmente vai estar sempre com muito sono. A mente dessa pessoa, por exemplo, essa pessoa tem muita perda de memória, né? Muita perda de atenção momentânea durante o processo de luto, porque tem exaustão emocional, né? Perdeu alguém, se entristeceu. Essa pessoa fica muito cansada, tanto fisicamente quanto cognitivamente, emocionalmente, né? Isso traz esses sintomas também, que são os sintomas emocionais. Aí vem esses sintomas de ansiedade, de tristeza, de melancolia, sentimento de culpa, né? Todos esses sintomas que são emocionais, que se misturam com sintomas cognitivos. E o que acontece, tá? O nosso corpo luta, ele não influencia a gente só do ponto de vista físico, ele influencia a gente do ponto de vista emocional também. Tem os distúrbios alimentares, algumas pessoas vão comer muito, outras pessoas vão comer pouco, umas vão dormir muito, outras vão dormir menos, né? Mas são alterações também que acontecem aí. E algo que é muito comum também, que é a baixa imunidade. Quem me acompanha aqui há bastante tempo, já viu meus vídeos de estresse, de depressão, ansiedade, eu sempre falo com vocês. Esses processos emocionais, eles trazem uma repercussão do ponto de vista físico também, tá? Então, quando você está em luto, a sua imunidade cai. Isso significa que você fica mais suscetível também a ter outras doenças, né? Por isso que uma das orientações que eu vou trazer para vocês é se alimentar, continuar se alimentando bem, continuar se hidratando bem, continuar fazendo alguma atividade física, ainda que você não tenha vontade, né? Porque isso vai fortalecer o seu sistema imunológico, que dá uma caída quando você está no processo de luto. Por isso que pessoas de luto têm muita alergia, têm muitas gripes, né? Vocês vão observar isso, principalmente a gripe, os resfriados, pegam muito as pessoas que estão de luto, por conta dessa baixa imunidade, tá? E aí, gente, quando que a gente sabe? Eu vou partir agora para ensinar para vocês o que a gente pode fazer para melhorar o luto, superar o luto. Mas quando que a gente sabe que a gente superou um luto, ainda que a gente sinta saudade, porque a gente vai sentir quando o luto é doentio, né? Quando a gente supera o luto, aqueles sentimentos conflituosos, né? Ai, de me sentir culpada, de achar que eu poderia ter feito mais, né? De ter raiva do mundo, outra pessoa devia morrer, não meu marido, não a minha mulher, não a minha mãe, que foi tão boa. Quando a gente supera o luto, tudo isso passa. E a gente aceita que era o momento daquela pessoa, né? Enquanto a gente ainda está se debatendo, é porque a gente ainda não superou, tá? Então, esse é um dos sinais muito importantes. Quando que esse luto, ele tá. A gente fala que é luto doentio, que é um luto complicado, que é um luto patológico. Quais que são os sinais disso, né? Como eu falei, quando esse luto, ele interfere na sua vida, você passa vários meses, passa um ano, e às vezes passa mais de um ano, você não consegue voltar à sua vida normal, né? Você continua se batendo com todos esses conflitos e não passa. Você continua com pensamento remoendo, passa-se meses, anos, e você continua remoendo essa situação, né? Continua achando que foi injusto, continua com raiva, todos os sinais que eu falei anteriormente. E muitas pessoas vão desenvolver uma culpa excessiva, elas vão ficar a vida inteira achando que aquele familiar morreu porque elas não cuidaram bem, tá? E aí, o que que acontece? Esse processo de culpa obsessiva vai fazer com que essa pessoa, ela se afaste cada vez mais da convivência social. Por quê? Porque ela sente vergonha. Uma vez que ela se sente culpada, ela fica envergonhada com isso, porque ela acha que poderia ter feito mais, e ela começa a se isolar.
Isso é um dos motivos porque muitos idosos, principalmente, morrem de desgosto. Por quê? Não aceitaram os sentimentos que sentiram, não conseguiram expressar, muitas vezes por conta desse olhar social, as pessoas querem que a gente esteja bem, querem que a gente não sinta raiva, querem que a gente não expresse pesar, a gente não pode ficar triste, a gente não pode chorar, a gente não pode nada. Então, a gente não passa pelos processos, pelas fases do luto corretamente. Aí, o que que vai acontecer? Você vai adoecer, você vai continuar sentindo culpada, vai se isolar, vai entrar muitas vezes numa depressão profunda e vai morrer do que a gente já ouviu falar, morrer de desgosto. Vocês já ouviram falar nisso? Morrer de desgosto? Ah, fulano morreu de desgosto. Isso acontece demais por conta da culpa, que muitas vezes não é falada. Muitas vezes esse idoso não vai falar para você. Muitas vezes, se você está passando por um processo de luto, você não fala para outras pessoas por vergonha. E você guarda aquele sentimento. E acontece que a gente chama de morrer de desgosto, literalmente, tá? Porque você vê que é a tristeza, que é o desgosto, que é o pesar, que é a não aceitação que está levando essa pessoa embora. E que aí, como eu falei, debilita todo o organismo, né? E vai trazer as complicações. Isso acontece muito também quando você perde alguém por um acidente, você perde alguém por suicídio, quando uma mãe, por exemplo, tem a morte precoce de um filho, né? E ela não consegue aceitar aquela situação e, enfim, fatalmente vem a morte de desgosto. Mas existem algumas atitudes que a gente pode tomar para melhorar e para a gente conseguir superar com o tempo o luto, lembrando que cada um tem o seu tempo, tá? Então, o primeiro ponto é justamente isso. Se você está de luto, não se cobre em relação ao tempo. Ah, mas minha mãe faleceu tem um mês, tem 2 meses, tem 1 ano, então eu já devia estar muito bem. Não se cobre. Cada um tem o seu tempo no processo de luto. Alguns vão superar com alguns meses, alguns com anos. Cada um tem um processo, cada um tem um tempo. O primeiro passo é você não se cobrar. Não se cobrar em relação ao que você sente, se você está com raiva, se, enfim, tudo que eu citei anteriormente, eu não vou citar de novo para não prolongar. Não se culpe se você está em qualquer dessas fases ou em várias fases do que eu falei, tá? E aguarde, porque tudo tem o seu tempo. Outro ponto muito interessante é você falar mais, como eu citei, e se medicar menos, tá? O processo de luto é um processo natural, que infelizmente a nossa sociedade, ela nos impede de vivenciar o luto. Então a gente não fala, a gente não expressa e a gente se medica. Então, uma vez que você não vivencia, você não aceita esse sentimento, você não expressa, você não fala sobre eles, você não vai passar pelo processo natural do luto, você não vai processar o luto, tá? Então é muito importante você expressar. Eu lembro que quando meu esposo faleceu, né? Eu ia até falar sobre isso no início da live, principalmente para quem é novo aqui. Quando meu esposo faleceu, eu lembro que eu utilizava muitas redes sociais para falar. E aí muitas pessoas vinham e ficavam me puxando a orelha. Ai, para de falar sobre seu esposo, para de falar sobre morte, para de não sei o quê, já tá cansativo. E eu falava assim, eu vou falar. Eu passei por um momento que eu queria ficar muito só com a minha filha, né? Algumas pessoas não passam por esse momento de solidão, eu passei. E eu já sou uma pessoa mais, né, introvertida nesse sentido. Então, eu utilizava as redes sociais para falar e as pessoas me julgavam o tempo inteiro. E eu deixava as pessoas me julgando e falava, que eu sabia que era importante para mim. Eu acordei, eu senti isso, ele não tá aqui. Então, eu ia na rede social e falava para ele, escrevendo, né? Colocava minhas fotos e tudo isso me ajudou a vivenciar o luto. Então, é importante que você expresse. Talvez você não queira fazer isso na rede social e nem precisa, mas é importante que você tenha amigos, que você tenha pessoas, que você confie, que você fale o quanto você sentir necessidade de falar. Porque é importante a gente expressar a nossa tristeza, o nosso luto, a nossa raiva, mas a gente faz isso diante de pessoas que não vão nos julgar. Porque também não vale a pena, né, a gente se abrir para pessoas que vão estar nos julgando. Então, se você está num processo de luto também, você percebe que as pessoas estão te incomodando, você também não precisa vivenciar com essas pessoas. Você tem que estar junto de pessoas que vão respeitar o seu luto, tá? Isso é muito importante. Infelizmente, as pessoas não entendem sobre luto e elas querem nos julgar, né? Então, fale mais, expresse mais, se medique menos, tá? Talvez seja necessário para algumas pessoas se medicar assim, mas pense bastante antes de recorrer a isso. Converse bastante com seu médico, converse bastante com seu psicólogo, com seu terapeuta antes de recorrer à medicação, tá bom? Outro ponto super interessante também que eu acabei falando, né?
A gente buscar estar perto das pessoas que amam a gente, das pessoas que gostam da gente, né? Porque quando nós estamos de luto, por mais que a gente fique oscilando entre querer estar junto com outras pessoas e não querer, existem momentos que nós estamos muito carentes. A gente precisa de amor, a gente precisa de um abraço, a gente precisa de pessoas que não, as pessoas não precisam falar. E aí fica uma orientação para você também que conhece pessoas que estão de luto. Você não precisa ficar falando para ela. Você não precisa ficar dizendo que ela deve pensar, que você está de pesar. Só está ao lado. O fato de você estar ao lado, né? Estar amando, dar um abraço, ouvir, você já está ajudando quem está de luto. Então, se você está ao lado de alguém de luto, faça isso. Se você está de luto, se aproxime das pessoas que te amam, tá? Isso é muito importante também. Outro ponto é você, assim, tentar, na medida do possível, às vezes a gente não tem energias, né? Mas aceitar o convite de algumas pessoas, porque às vezes as pessoas nos chamam para fazer um passeio, para ir no shopping, para fazer uma caminhada, para ir na casa de alguém. A gente não aceita. Primeiro, às vezes a gente está naquele cansaço do luto, né? Mas existe também o fato da gente pensar o que as pessoas vão dizer da gente. Infelizmente, a gente não aceita isso, mas isso acontece demais. Então, às vezes você já está no processo de luto dolorido, vem alguém que você ama, te convida, vamos fazer um passeio, vamos na praia, vamos no shopping, e você não vai porque por conta do medo que as pessoas vão te julgar. Nossa, mas ela perdeu a mãe, perdeu o pai, está passeando. E você deixa de vivenciar momentos bons, momentos agradáveis, né? Não é porque você está com um amigo que você sorriu, que você ficou feliz naquele momento, que você não está sofrendo a dor de ter perdido alguém. Entende? Então, se dê, esses espaços, né? De viver momentos agradáveis. Isso vai ser importante para você. Não se feche, tá? Não entre num casulo ali e se tranque completamente. Tente estar em alguns momentos com outras pessoas, tente socializar com as pessoas que te amam, porque isso vai te ajudar bastante, tá? Outro ponto também, super interessante, outra atitude que vai te ajudar é se exercitar, como falei alguns momentos antes, né? A gente é contra-intuitivo, porque nós estamos de luta, a gente tem uma baixa de energia. Então não vou dizer que você vai fazer, ai, vai para academia, fazer musculação, você pode fazer, mas às vezes você não vai ter vontade de fazer isso. Então, só de você fazer uma caminhada, fazer um passeio de bicicleta, né? Botar um fone no ouvido, ouvir uma música, fazer uma caminhada na praia. Às vezes, quando você começa, você não sente vontade, mas ao longo do processo, você vai se sentir melhor. Por quê? Você vai liberar hormônios de bem-estar. Então, é importante você se exercitar. Ah, Juliana, vão me ver andando na praia, o que que vão dizer de mim? Sinto que as pessoas vão dizer, não importa as pessoas. É uma ferramenta que vai te ajudar a lidar com o luto, que vai clarear a sua mente, vai oxigenar seu cérebro, vai te ajudar, então, a superar essa fase também, tá? É importante também, como eu falei, que você se alimente bem. A gente tem uma baixa de imunidade no processo de luto. Por que que algumas pessoas, por exemplo, um dos motivos, eu não posso afirmar que é o único, né? Mas é um dos motivos, é muito comum, por exemplo, você perde alguém e aí passa 2, 3, 4 meses, você está com câncer. Vocês já observaram isso? Principalmente mulheres, né? Na minha pesquisa de mestrado, eu lidei com vários homens e mulheres em fase final de vida. E aí era muito comum as mulheres. Conta a sua história um pouquinho antes. Ah, meu marido se separou de mim. 4 meses antes, 6 meses antes, um mês antes, né? Ah, eu perdi minha mãe, perdi meu pai, perdi meu esposo. Essa história de perdas antes de surgir doenças. E doenças complicadas é muito comum, doenças cardíacas, né? Vocês imaginem que quem me segue há muito tempo, quem sente muita raiva, quem não consegue passar dessa fase da raiva que eu falei, é normal, não é para se condenar, mas vai passar. Se você não aceita, você não expressa e você não passa dela, na verdade, né? Então, você fica presa naquela fase. Quanto menos você aceita seu sentimento, mais você fica preso naquela fase. E aí, isso futuramente te deixa suscetível a ter doenças cardíacas, por exemplo, né? Então, por isso que é importante a gente estar expressando nossos sentimentos e é importante a gente continuar fazendo exercício, continuar se alimentando bem, para que o nosso corpo fique fortalecido e a gente não aconteça isso da gente acabar adquirindo outras doenças durante esse processo, tá bom? Então, faça exercício e se alimente bem. Outro ponto interessante também é você fazer um esforço para ajudar outras pessoas, tá? E aí nós estamos nos três últimos pontos, tá bom? Para poder a gente conversar aqui. Você tentar ajudar outras pessoas. Então você teve uma perda, né? É importante que você procure, por exemplo, pessoas que estão passando por uma perda similar, parecida com a sua. Nunca é igual.
Meu exemplo, né? Eu fiquei viúva com 29 anos. Minha filha tinha 5 anos. Então, quando eu conversava com mulheres idosas, não se criava um vínculo. Apesar de que aquelas mulheres idosas eram viúvas. Por quê? Era uma perda diferente, tá? Então, quando você conversa com pessoas que têm uma perda similar à sua, por exemplo, eu perdi a minha mãe. Eu perdi a minha mãe que tinha doença de Alzheimer. E você começa a se unir com filhas que perderam mãe com doença de Alzheimer. Você é a viúva jovem, então você se une com viúvas jovens, né? Foi o que eu fiz. Eu me uni. Aí eu procurei no Facebook, Instagram, Google, grupos de viúvas jovens. Então eu comecei a me identificar com elas. E aí o que que aconteceu? A gente se ajudava. A gente sempre tem essa tendência, é uma fase do luto de achar que a nossa dor é maior que a de todo mundo. Como eu falei no início da live, quando você entra num grupo de pessoas que estão passando a mesma dor, o que que acontece? Você vê que, além de ser uma dor parecida, existem pessoas numa situação pior. Exemplo, né? No grupo lá que eu tava de mulheres jovens que perderam os esposos jovens. Eu, por exemplo, era formada, tinha meus estudos, né? Tinha toda uma vida estabilizada, toda a minha renda, pessoal, enfim, tinha uma vida financeira que me propiciava cuidar da minha filha. Então, eu tinha a perda dele, mas eu tinha condições financeiras de continuar. Quando eu entrei no grupo, eu via mulheres, por exemplo, que eram casadas com homens que recebiam um salário mínimo, que não tinham deixado pensão, essas mulheres nunca trabalharam e além da dor da perda, elas tinham que se virar financeiramente para poder dar conta. Então, tudo aquilo me fazia ver, nossa, minha dor é muito grande. Mas existem dores com tantas complicações no meio que eu tenho ainda que ser grata pela minha situação. Então você começa, primeiro, a perceber nesses grupos que existem pessoas com situações muito complicadas, que a sua não é a pior do mundo, tá? E aí, como eu falei, não existe comparação de dor, mas existem situações muito complicadas que você mesma vai olhar a dor do outro, você vai olhar, nossa, situação dessa pessoa bem mais pesada. E aí você vai fazer, não sou eu, você vai olhar para você e vai falar, nossa, eu ainda tenho que agradecer, eu tenho que agradecer isso aqui, poderia ser pior. Então, é muito importante você se unir com pessoas na mesma situação. E, ao mesmo tempo, esse apoio mútuo que rola, né? Você se doar, você se abrir para você entender que você tem a sua dor, mas você ainda pode ajudar outras pessoas. E você se abrir para a solidariedade, não só com pessoas que são de luto também, mas para um outro tipo de trabalho solidário, né? Você pode ter perdido alguém, bom, eu vou ter uma instituição que trabalha com crianças aqui. Quando você começa a se abrir para o outro, fazer um trabalho solidário em relação ao outro, a sua dor, ela vai se acalmando, ela vai passando. Porque você vai conhecendo tantas situações que não necessariamente estão relacionadas a luto, mas que são muito difíceis, e você começa a se sentir útil ajudando o outro, que até esse sentimento de se sentir útil ajudando o outro vai te trazendo bem-estar, e você vai superando também o luto. Então, essa é uma dica também para vocês, duas dicas, né? Que é se unir com pessoas que estão passando por processos semelhantes. E ao mesmo tempo tentar ajudar pessoas também, ainda que você esteja vivenciando a sua dor. Isso vai te ajudar. Duas últimas dicas que são as mais importantes de tudo que eu falei. Você está no processo de luto? Preste atenção nessas duas últimas dicas, que eu inclusive devia ter falado no início da live. Escreva uma carta para essa pessoa que morreu. Ah, Juliana, mas ela já morreu, eu vou escrever por quê? Não importa. Se você está num luto ainda conflituoso, está difícil de superar. Escreva nessa carta tudo o que você gostaria de falar para essa pessoa. Tudo. Eu lembro que eu demorei um bom tempo, assim, acho que aproximadamente um mês para conseguir escrever. E olha que eu já tinha falado, eu achava que eu já tinha falado tudo para o meu esposo, né? Até porque ele teve um câncer, que já de início já foi anunciado que não tinha cura. Então eu já fui me abrindo para falar tudo o que eu tinha para falar. Mas depois que ele faleceu, tinha mais coisas, né? E aquelas coisas me incomodavam, me dificultavam superar o luto. Então, eu passei a escrever. Eu escrevi comecei a escrever. Eu achei que eu ia terminar. Não foi necessário terminar, porque foram surgindo as coisas que me incomodavam. Eu fui escrevendo. E à medida que eu fui escrevendo, psicologicamente, até neurologicamente, né? Neurociência, enfim, vamos falar sobre isso. O nosso cérebro, ele acredita que a gente falou pessoalmente para aquela pessoa. Isso, né, descarrega toda essa questão emocional da gente vai embora. Então escreva, se você até hoje não fez isso, escreva uma carta para essa pessoa. Sente-se sozinho numa praia ou em casa e fale tudo o que você sente, tá? Escreve tudo. Depois o que que você pode fazer? Você pode fazer até um ritual de queimar, tá? Você pode ou você joga fora, ou você queima, faz um ritual de queima mesmo,
faz uma oração, uma prece, queima essa carta depois que você já tiver escrito tudo e joga fora. Você vai ver que você vai sentir um alívio imenso no seu coração. Então, uma das técnicas melhores para você ir superando seu processo de luto é você escrevendo. E às vezes, ah, estou na fase da negação. Por que que foi você? Por que que não foi outra pessoa? Eu poderia ter feito isso, eu poderia ter feito aquilo. Escreve sem julgamento, porque às vezes a gente não tem ninguém que vai ouvir a gente. Então, só o fato da gente escrever, a gente já tem a sensação que aquela pessoa que morreu, né, que ela está nos ouvindo, e a gente tem esse alívio de expressar os nossos sentimentos, botar os nossos sentimentos para fora. Então, escrever é uma técnica maravilhosa. Por último, o que eu queria dizer para vocês é o seguinte: amanhã nós estamos no dia 2, né, que é o dia de finados. Geralmente é muito dolorido para muitas pessoas. E a dica que eu quero te dar é que esse dia 2 seja um dia de gratidão. Seja um dia para você agradecer, não só o dia 2, mas daqui para frente, tá? Que você olhe para toda a trajetória de vida que você teve com essa pessoa e você agradeça. Ah, eu tive a perda de um filho jovem, tá? Agradeça a Deus a possibilidade que você teve um filho. Agradeça a Deus a possibilidade. Quantas mães quiseram ter um filho e não tiveram, né? Então agradeça, sabe? Pense em todos os momentos bons que você teve com essa pessoa, todos os momentos maravilhosos que você teve. Não, a gente não tem que focar nos momentos mais difíceis, né? Pegue fotos, isso não tem problema. Tem gente que fala assim: ah, mas você tá de luto, não veja fotos. Eu via foto do meu marido o tempo inteiro: foto do meu marido, foto da minha filha, foto nossa. Eu via, chorava, via, chorava, via, chorava. Mas ao mesmo tempo eu via aquilo ali e eu agradecia, porque eu falei assim: nossa, eu tive um esposo, eu tive uma filha com ele, né? Que maravilha. Então, assim, comece a agradecer, comece a lembrar todos os momentos bons que você teve com essa pessoa e agradeça, tá? A gente tem uma tendência, quando a gente está de luta, a olhar só os momentos finais da vida daquela pessoa. Então, a gente só olha as dificuldades que aquela pessoa teve, as dificuldades que a gente teve, todas as questões que essa pessoa passou dentro de um hospital, talvez, né? Ou um acidente na rua. A gente foca no negativo. Não fique brigando com esse pensamento, porque quanto mais você briga, mais ele fica. Mas quando ele vem, você tenta resgatar também os momentos bons. Tente resgatar as coisas boas, as experiências boas e agradeça, tá? Porque a gente entra muito em algo que é cultural de que todo dia 2 tem que ser um dia triste. Não precisa ser um dia triste, pode ser um dia de gratidão, né? Você perdeu sua mãe, poxa, eu tive minha mãe 70 anos na minha vida, né? Quantas pessoas perderam antes, né? Então eu vou agradecer por isso aqui, pela convivência que eu tive, pela oportunidade que eu tive de conviver com essas pessoas, pelo aprendizado que eu tive, né? Pelo que eu pude ajudar. Tente transformar esse dia 2 como um dia de gratidão, tá? Acorde amanhã agradecendo. Ao invés de acordar chorando, acorde agradecendo por todas as experiências que você teve, tá bom? Não deixe que essa coisa pesada, cultural, sabe, que jogaram na nossa cabeça, ai, tem que ir pro cemitério, tem que lavar. Respeita a crença de qualquer pessoa, mas não deixe você acordar amanhã e acordar na tristeza, acordar remoendo, acordar, porque isso é cultural e a gente se fecha muito nisso. Como acontece com muitas pessoas, principalmente idosos, ah, eu perdi fulano nesse dia. A pessoa fica toda a vida focando, né? Aquela data. E uma das estratégias boas é você esquecer essa data. Parar de focar que, ah, foi 25 de dezembro, aí, poxa, mas aí a minha mãe, eu perdi minha mãe 25 de dezembro, aí o meu marido foi 5 dias antes. Aí a pessoa fica focando essas datas, sabe? Isso é muito ruim, porque toda vez que vira aquela data, você vai ficar, né, preso nisso. Então, eu, por exemplo, todos os anos, dia 2, dia de finado, eu procuro uma programação divertida para fazer. Eu não vou ficar com minha filha aqui dentro de casa, né? Deixando que esse ar pesado, que essa energia pesada, tristeza, tome conta da nossa vida. Então, todo dia 2, como amanhã, a gente já tem uma programação para fazer. Então, procure uma programação para você fazer também. E saia fora desses feriados, saia fora dessas contagens de dias, né? Dessas marcações que principalmente idoso faz. Porque isso não vai ser saudável para você, tá? Esqueça. Eu digo para vocês que, por exemplo, quando meu esposo faleceu, eu não fiquei contando um mês, 7 dias, um mês. Eu não, eu sim, botei na minha cabeça que eu ia desfocar e eu passei a viver sem contar tempo. Aí, às vezes, as tias e tal, outras pessoas vêm e falam assim: ah, é até um mês, né? Hoje faz 2 meses, hoje faz 3 meses, faz 5. Na minha cabeça, eu não ficava nessas contagens de mês, porque isso não é legal, tá? Então, minha dica final para vocês é: escreva, principalmente tudo que eu falei aqui,
Se aceite, aceite seu tempo, aceite seus sentimentos, expresse seus sentimentos, escreva uma carta para essa pessoa e agradeça. Transforme seus dias, todos os dias, em dias de agradecimento, porque isso transformou meu processo de luta, eu tenho certeza que vai transformar o seu também, tá bom? Agradeça tudo que você viveu, tá? Eu vou ler os comentários aqui de vocês. Eu tô vendo a Maria linda, né? A mãe da Maria faleceu há pouco tempo, agora também com Alzheimer. A Maria foi uma ótima cuidadora, né? Maria Teodora fez todos os cursos comigo, né? Eu fico feliz, Maria, de ver você aqui. Sei da sua dor, sei o que você está passando, né? Valorizo o que você está passando e fico feliz de ver você aqui, buscando estratégias de lidar, tá bom? Sabe aqui, ó, você é uma pessoa que eu já amo, né? Já 2 anos de convivência, né? Já tenho um sentimento muito forte por você, tá bom? Boa noite, Oni. A Dir colocou aqui, né? Que bom, Dir, que a live está te ajudando. A Dir colocou que o luto mais difícil para ela foi o acidente do filho, né? Perdeu o filho aos 29 anos, a família ajudou, os amigos ajudou. Por isso que eu digo a vocês que é importante estar ali junto com as pessoas que amam, estar convivendo, né? Verinha, boa noite. A Di perdeu o esposo, perdeu o filho, perdeu os pais, né? Não gosta de se entupir de remédio. A Di, inclusive, está na comunidade SOS Idoso também. Parabéns, a Di, por estar lá com a gente, está buscando saúde, né? Está se cuidando. Isso é muito importante, né? A gente não desistir, a gente ir buscando estratégias de ir convivendo com nossas dores, com nossas perdas. Boa noite, Maria Helena Glaciete. Laodiceia colocou aqui para mim que está passando, né, por algumas coisas que eu falei também. É isso, Laodiceia, vai aceitando, aceita, não luta com seus sentimentos. Aceita e expressa, aceita e fala, aceita e procura pessoas que vão te ouvir. Isso vai te ajudando a superar, tá bom? Marlene também, boa noite. Eva, Ione, Cleo Honorato aqui também no Instagram. Carlos, boa noite. Ana Silvia também, boa noite, né, Maria Helena. Gente, gratidão pela presença de vocês. Eu espero que essa live tenha ajudado de alguma forma, né? Espero que vocês, enfim, não vou retomar todo o conteúdo, mas eu espero que ajude vocês. Peço a vocês que compartilhem com outras pessoas, convidem outros idosos, outras pessoas que estão passando por luto, para assistir essa live. Marque, essa live vai para o YouTube daqui a pouco, compartilha com seus amigos, né? Vamos ajudar outras pessoas que estão na mesma situação e movimentar a nossa página, tá bom? A partir de amanhã já vou estar aqui. Amanhã é feriado, como eu falei para vocês, tem uma programação com minha filha, então vou buscar fazer um dia feliz para ela. Mas a gente já volta a partir da terça-feira, né? Já estou de volta, já não estou mais de férias, estaremos aqui com muita alegria, compartilhando muitas informações sobre saúde da pessoa idosa. Você que quer entrar na comunidade SOS Idoso, você pode se inscrever a qualquer momento, tá bom? Temos lives todas as quartas-feiras lá. Você que é comprometido com a sua saúde, que é idoso, você que é profissional, é cuidador também, é comprometido, entra na comunidade. Amanhã ou terça-feira eu entro aqui para falar com vocês sobre o curso de gerontologia, tá bom? E a gente volta com nossas lives, com nossos vídeos. Quem quiser sugerir tema também, fique à vontade, que vai ser sempre um prazer, tá bom? Estar trazendo conteúdos aqui e estar ajudando vocês a resgatar a saúde, a melhorar a autoestima, melhorar emocionalmente, né? Estar bem, estar com saúde. Esse que é o meu intuito aqui, tá bom? Finalizar a live aqui no Instagram, gente. Gratidão pela presença de vocês. A gente se encontra, então, na próxima live, tá bom? Tchau, tchau. E gratidão aqui a vocês também no Facebook, tá bom, gente? Beijinho. Até a próxima live. Tchau, tchau.